quinta-feira, a primeira quinta-feira depois da festa de Pentecostes, uma celebração especial dedicada ao Santíssimo Sacramento. E é uma quinta-feira exatamente retomando um pouco a Quinta-feira Santa na Semana Santa. Então nós retomamos para a reflexão e para a celebração destinada ao Santíssimo Sacramento essa quinta-feira. Normalmente na igreja, durante a semana, a quinta-feira é o dia da Eucaristia, toda quinta-feira. Mas essa quinta-feira, de modo muito especial, nós fazemos uma, vamos dizer assim, uma manifestação pública da fé católica na presença real de Cristo no Santíssimo Sacramento. Não é apenas um simbolismo, né? Como às vezes a gente até escuta falar. A presença de Cristo sob as aparências do pão e do vinho é uma presença real, né? É uma presença viva de Cristo ressuscitado. E a igreja já séculos, durante muitos séculos, vem fazendo essa manifestação. Se celebra a missa, depois saímos em procissão com o Santíssimo Sacramento. Antigamente era proibido até fazer isso lá no início. O Santíssimo Sacramento era reservado para a Eucaristia e não se fazia mais. Depois, com o passar do tempo, essa manifestação pública se torna até necessária, porque as pessoas elas já não conseguem mais aprofundar o sentido da presença de Cristo no mundo, a presença de Cristo no meio das pessoas, a presença de Cristo na vida da igreja. Então, a procissão tem essa função também de manifestar publicamente esta nossa certeza de que Cristo habita a cidade, Cristo está na cidade. E mesmo que isso seja um pouco imperceptível para muita gente, mas nós acreditamos que a graça de Deus penetra as pessoas, penetra os ambientes, penetra a sociedade toda através da sua presença viva, eficaz e transformadora na sociedade. Então, a quinta-feira em que nós celebramos o dia de Corpus Christi, hoje, é um dia significativo para nós por causa da Eucaristia, que está no centro da vida e da ação da igreja, né? Nós fazemos, tudo que fazemos, pastorais, movimentos, associações, é em vista da compreensão melhor de Cristo e em vista da Eucaristia. E a mesma Eucaristia é que promove todos esses trabalhos e toda a dimensão missionária, podemos dizer assim, e evangelizadora da igreja. Irmãos e irmãs, diante do Santíssimo Sacramento, Jesus Cristo, nosso Senhor, vivo e ressuscitado, presente em nosso meio, rezemos, confiantes, pedindo a sua intercessão poderosa, como fez para toda a humanidade na cruz, como atendeu o pedido daquele ladrão crucificado ao seu lado. Lembra-te de mim, Senhor, quando entrares no teu reino. Nós queremos neste momento, irmãos e irmãs, rezar a Deus, o nosso Pai, pelo nosso país. O eixo, o centro, o cerne, o âmago de toda a nossa história divina de salvação. Porque Jesus, devendo voltar para o seio do Pai, nesse sentido admirável de retorno, que sai do Pai, vem ao mundo, volta para o Pai, Ele não quis nos deixar, quis ficar conosco, homem Deus, para construir conosco a história que o Pai projetou.
Santíssimo Coração. Quando nós participamos da adoração ao Santíssimo Sacramento, nós nos comprometemos, contemplando o mistério diante de nós, nos comprometemos em reconhecê-lo presente nos irmãos e irmãs, especialmente os que mais sofrem. Nós contemplamos Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento, mas nos aproximamos efetivamente dele nos irmãos e irmãs que mais sofrem. Nós queremos um Brasil melhor, queremos uma sociedade justa, e para isso precisamos rezar. E a oração vem em primeiro lugar do coração de cada pessoa que confia em Deus. A nossa oração e o nosso pedido a Deus é de que Ele transforme o coração daquelas pessoas que assumem responsabilidades na sociedade, para que os mais pobres não sofram. Pobres sempre tereis, diz Jesus no Evangelho. Isso é para lembrar a gente de que nós temos sempre alguém para ajudar. Nós temos sempre alguém para que precisa da nossa ajuda e da nossa colaboração. Então nós precisamos de estar sempre unidos na oração, na fraternidade, na solidariedade, para nos ajudarmos mutuamente. Se eu ajudo as outras pessoas, se um dia precisar, também serei ajudado. Se eu sou egoísta já de começo, como é que eu vou precisar ou querer ajuda dos outros? Precisamos todos reconhecer que necessitamos uns dos outros. E começamos pela oração. Rezar uns pelos outros. Pensar uns nos outros. Para que todas as pessoas possam fazer o seu caminho na tranquilidade e na paz. Então, com alegria, celebramos, cantamos, rezamos e temos a confiança de que, na esperança do amoroso cuidado de Deus para conosco,
nós vamos chegar lá e ouvir: vinde benditos do meu Pai, possuir o reino que vos está preparado. É assim.